sol aparece, muda o cenário do dia, tudo fica mais belo. Mas apesar de encantador, ele oferece riscos à saúde da nossa pele, pois emite radiações UVA e UVB. Os raios UVA, eles penetram profundamente na pele, causando fotoenvelhecimento. Então, as ruguinhas, eles vão destruir o colágeno com mais rapidez. Os raios UVB, eles penetram mais superficialmente na pele. É ele que vai dar aquele vermelhidão do queimado e provocar o câncer de pele. A maior incidência dos raios acontece entre as 10 da manhã e as 4 horas da tarde. Portanto, evite o sol neste período para não ter consequências como a da Vitória. Quando toma sol, a minha pele fica muito ressecada, parece um monte de sardinha, que eu tenho muita. É complicado. Um dos grandes segredos da beleza é a proteção que você dá à sua pele. Um bom protetor solar previne manchas, queimaduras e o envelhecimento. Mas como escolher o produto adequado? A primeira dica dos especialistas é procurar um dermatologista para avaliar o seu tipo de pele e o grau de proteção necessário. Depois, escolher a textura que melhor o corpo se adapta. O protetor em gel, geralmente, ele tem essa composição transparente, né? E ele é um filtro mais aquoso, ele é um filtro que se adequa muito para peles oleosas. O protetor, o que eu te falei, o intermediário seria esse aqui, que é uma loção, ele é um filtro bem leve, tá vendo? Esse aqui ele pode se adequar para uma pele oleosa, tanto masculina quanto feminina, porque ele é um pouco mais cremoso que um gel, mas ele é um filtro leve. Então, esse daqui é um protetor à base de gel creme. Ele é um creme, mas ele é um creme leve e ele tem Neutracolor na forma, que é essa base. Então, esse protetor, ele vai ter o efeito de maquiagem. Então, ele chega a encobrir manchinha, até algumas estrias. Esses aqui, eles, tá vendo? Eles são mais consistentes. Geralmente, filtros assim têm níveis mais altos de proteção. Por exemplo, esse aqui que eu apliquei é um filtro de proteção 100, né? Eles são indicados para pessoas que têm a pele mais seca e para pessoas que fazem tratamentos faciais, como laser, peeling. Com o filtro em mãos, use-o corretamente, mesmo em dias nublados. Aplique-o 30 minutos antes de se expor ao sol, de preferência antes de colocar os trajes de banho. Isso também vale para crianças acima dos 6 meses de idade. Repita a aplicação a cada 3 horas ou após sair da água. Não esqueça de locais como orelha, pé e joelho. Quem usa maquiagem deve aplicar o protetor antes de se maquiar. A manutenção pode ser feita com bloqueadores à base de pó compacto. Nos lábios, use o protetor adequado para o local ou batom com filtro solar. Óculos escuros e bonés ajudam a tapar o rosto. Depois, é só aproveitar. Porque o sol é necessário também. As pessoas precisam do sol. O sol sintetiza a vitamina D. O sol deixa as pessoas com bronzeado bonito. Para saber mais sobre saúde, acesse www.minhavida.com.br.